Pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilo? Eu espero que sim! E nós voltamos hoje para fazer aquele último apanhado que é extremamente importante, que é a conclusão do artigo do Simon Schwarzman, A Era das Ciências Sociais. Extremamente relevante, foi publicado na revista Veja, na seção Página Aberta, página 58 e 59, na revista Veja, que começou a circular dia 8 de maio de 2019, portanto, a atual, já que a próxima começará a circular no dia 15 de maio de 2019, nesta próxima quarta-feira, portanto. Então, gente, nós estávamos fazendo uma reflexão sobre o país e sobre a perseguição que o presidente da República e o ministro da Educação começaram a fazer sobre o setor das ciências sociais, especialmente filosofia e sociologia no Brasil. Vamos continuar a análise. São todos temas centrais de investigação na área de sociologia, economia, antropologia e ciências jurídicas que precisam, isso sim, ser reforçadas e cuidadas para que alcancem a mais alta qualidade, porque é daí que surgirão as soluções para os problemas do Brasil. Então, quando eu comecei a falar, são todos temas centrais de investigação, que temas são esses? Aqueles temas que a gente falou no jornal anterior, na edição anterior, que são apontados como os principais problemas do Brasil. Você esqueceu? Eu vou trazê-lo novamente. Então, são eles: a má qualidade da educação, a violência, a pobreza, a desigualdade social, a disfuncionalidade do sistema político-eleitoral e do judiciário e a baixa produtividade da economia, e eu acrescentei a corrupção. Então, esses temas precisam ser estudados profundamente. Não só estudados, como revelar por que que é assim e aí propor soluções. É possível argumentar até que pesquisas sobre temas sociais são mais importantes para o país do que as das áreas tecnológicas, dado que é mais fácil importar e adaptar tecnologias disponíveis na literatura e no mercado internacional do que no campo social. De fato, gente, o estudo do campo social, ele é individual. Se você tentar aplicar as soluções que o Estado de Israel deu para os seus problemas, que o Estado russo deu para os seus problemas, que a Coreia do Sul deu para os seus problemas, é óbvio que não vai dar certo no Brasil. Porque, por mais que você reze e peça, o brasileiro nunca vai ser como o chinês. Nunca vai ser como o australiano. Porque não é nosso. Nós não nos formamos assim. Primeiro que a gente tem que desmontar no Brasil uma série de problemas: a preguiça, o levar o jeitinho, o fato de se proteger ao invés de concorrer. É? Então isso é muito problemático. Por isso que precisamos estudar as nossas características e a partir daí apontar as soluções. A hostilidade manifestada pelo governo contra a área de ciências sociais parece explicar-se por uma combinação de desconhecimento dos números e da natureza da área social, aliado a um preconceito de tipo ideológico. Logo, esse governo que diz que ia desmontar a ideologia existente na educação. Não existe ideologia na educação brasileira. Isso é uma mentira, isso é uma falácia. E quem fala para vocês é um professor militante, alguém que trabalhou durante 30 anos no chão de fábrica, que dá aula até hoje. Eu posso te dizer que os meninos, durante uma semana, eles têm pelo menos 20 opiniões, uma completamente diferente da outra sobre a realidade. E isso é extremamente importante na formação deles.
Porque ao ouvir tantas opiniões divergentes, são eles que vão tomar a posição sobre o mundo. Isto é importante do que ouvir só uma opinião. A sociologia e a filosofia seriam focos de ideologias marxistas que precisam ser extirpadas. É de uma ignorância sem tamanho. Vocês vão acompanhar aqui o meu curso de sociologia no canal Geomasa e vocês vão ver se eu vou tocar só em Marx. Muito pelo contrário, eu vou apresentar outros pensadores, Augusto Comte, Emily Durkheim e também Karl Marx, mas não só Karl Marx. Opa, então vamos devagar, vamos. Sabe o que eu acho? Eu acho que o Abraham Weintraub e o Jair Bolsonaro precisam voltar a estudar. É isso que eu penso, não é eu acho, eu penso. Que são pessoas que passaram anos e anos empurrando com a barriga, sem conhecimento nenhum, não precisaram ter conhecimento técnico nenhum para tomar decisões, e acham que o mundo é assim. E acham que tudo que é diferente do que eles pensam, já que para mim eles nem pensar pensam, mas tudo que é diferente do que eles pensam, não presta. Quem conhece de perto essas áreas de estudo, no entanto, sabe que o marxismo ocupa nelas um lugar bastante reduzido. É o que eu disse. Aqui já eu comecei a falar sobre o plano de ensino do curso de sociologia do meu canal. E eu já dei 3 pensadores que vão norteá-lo. Quer dizer, 1/3 do pensamento será marxista. 2/3 não será marxista. Embora persista de forma simplificada em alguns setores e nas manifestações de movimentos políticos ligados ao setor da educação. Claro que agora ele está dando uma cutucada, uma espizinhada no guru ideológico e filosófico do governo Jair Bolsonaro, que inventou ou reproduz uma bobagem chamada marxismo cultural. Não sei o que é. Eu já li mais de 4 mil livros na minha vida, inclusive O Capital do Marx, ou outros livros que ele escreveu com Engels. Nunca vi esse tal marxismo cultural. É? Bom, então vamos continuar. Nada muito diferente do que se dá no resto do mundo. A preocupação com os problemas de pobreza, desigualdade social, direitos humanos e discriminação social faz parte do patrimônio humanístico contemporâneo, diz respeito a temas centrais a uma sociedade tão desigual como a nossa e independe de filiações a esta ou aquela corrente filosófica, sociológica, jurídica ou econômica. Então, o que ele está dizendo é que, infelizmente, persiste a desigualdade econômica no Brasil, a desigualdade de informação, a profunda ignorância da sociedade brasileira. E esses problemas, esses senhores não estão interessados em resolver, já que eles nunca apresentaram um plano que dirá um mísero projeto para resolver as desigualdades abissais que existem no Brasil, em termos culturais, em termos econômicos, em termos sociais. E é isso que gera a discriminação, o machismo, a discriminação de gênero. É isto que gera, é a ignorância. E isso vocês não querem combater. Porque vocês vieram de um meio ignorante, vocês subiram no meio ignorante. E a melhor maneira de reduzi-la é trabalhar para que esses problemas deixem de existir. E aí o Simon Schwartz mandar aquela cutucada final, dizendo que falta no Brasil é gente que está em lugar sério, ser competente e mais do que isso, trabalhar. É disso que a gente precisa. Não desses celeumas, dessas conversas. Essas pessoas que dizem que precisa tanto de choque de produtividade, vai numa mesa de reunião, leva um saco de bombons e erra um percentual de 30
3%. Lá em Garça, na minha terra, isso chama-se analfabetismo funcional. E quem fez essa comparação foi o ministro da Educação da 8ª economia do mundo. Pessoal, fiquem bem, tudo de bom. Terminamos de fazer essa análise e eu espero vocês para um outro Jornal do Maza com novas análises internacionais, nacionais ou dos países que são as extraordinárias. Não se esqueçam de deixar aquela curtida, aquele joinha para o canal, ok? E vamos fazer aquela campanha para o canal crescer. Para isso, a gente precisa que você indique alguém para se inscrever. Muito obrigado, até logo. Tudo de bom, gente.